Teve registro de morte nas estradas que cortam a nossa região, né? Um motociclista morreu depois de uma batida entre a moto, que era por ele conduzido, e um carro na BR-262. O acidente foi próximo ao trevo de acesso ao distrito de Padre Fialho. É ali na zona rural de Matipó, né? Segundo a Polícia Rodoviária Federal, Marciano Dutra, que pilotava a moto com placa de Matipó, foi socorrido pelas equipes médicas com ferimentos gravíssimos. Ele não resistiu aos ferimentos e morreu, né? O carro envolvido no acidente tem placa de Caputira. Aí o jovem. E é raro uma semana ou um dia em que a gente não fala aqui de morte de pessoas conduzindo motocicleta nas rodovias. Pessoas novas, jovem, com a vidona pela frente aí, né? Gente do céu.